6, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos, esquerda a fundo, longa tarde, a fechar os muros, fica 20 a travar, a 30 média mais longa e tarde, a fechar o caminho, corta 20 e sujo, 40. Atenção, direita média mais que escorrega, corta e muito suja, e sai em bomba, e é logo esquerda média mais boa, e é logo direita a fundo 30. Esquerda, a fundo com lomba, frente fundo na saída e 10, 50. Depois atenção, tarde, direita média mais boa e longa, a fechar depois do posto, 30. Anda! E muita atenção, pela esquerda para o paralelo, lomba frente e estreito e 30 a travar forte, e no cruzamento esquerda média e estreito. É logo, direita a fundo, abre 10 e outra direita a fundo 20. Esquerda depois a fundo e é logo, lomba sobre direita a fundo 100. Antes do portão, lomba sobre direita, rápida mais, curta e fica 30 a travar, e esquerda média mais tarde, terceira, a fechar o portão, a fechar o portão, para, direita depois a fundo, longa e tarde e segura, 40. Direita depois a fundo e sai lomba pela direita a fundo, para uma esquerda a fundo longa e segura e deixa 80. Depois atenção no cruzamento e na seta, esquerda média menos. Rápida, 70 pela direita. Esquerda depois a fundo que abre 30 e atenção. Sentes lá para cima, atenção, pões lá em cima, por fora, direita média e não corta, direita média e não corta, e sai, e lomba sobre cima. Esquerda, depois a fundo 30, esquerda rápida, mais longa e não corta, que fica 20 a travar, e lomba sobre direita rapidamente, que vai passar a fundo, mas vamos ter 20 e vai fechar, e média mais boa e corta, 80. Esquerda rápida, longa e segura, e não corta. 70. Esquerda rápida, sobre lomba que fica a travar. Para uma direita rápida, menos longa na árvore. 30. E depois, atenção, direita média mais boa. Depois dos 30. Outra mais boa. 30. Esquerda média mais boa e longa que fechar. E média mais no largo, e não corta. Agora, direita depois a fundo. 30. 70. As árvores, lomba sobre a direita, 50 final. Muito bem, Pedro, muito bem. Muito bem. 10, 2, 3.